De um mês. Você acha que Chay Suede tem condição de saber o que tá passando na novela das seis? Não sabe. Eu assisto. É mesmo? Ah, é mesmo? Então vai. Vamos ver. Vai. Cite 14 apresentadores do É de Casa. Não. Fale o nome de todos os The Voice, tem 15. Salve-se quem puder. É o nome da novela ou o resumo, a retrospectiva do último governo? Paulo Vieira, eu queria dizer que foi um privilégio dividir uma tela com você, que você ensina muito. Volte mais vezes no Domingão, te acho barato, você sabe disso. Salve, palmas para Paulo Vieira. Muito obrigado, João.